Ei, pretinho! Sai, sai, sai pra lá. É Ted esse aí? Bora, varão. Oi. Então vira aí como que é a situação. Na rua a gente tem que tomar muito cuidado. O importante de usar a focinheira, muitas vezes, é por causa dessas questões, né? A gente sai na rua para dar uma passeada com o cachorro e tem cães já na rua. E a gente fica de olho para os cães não brigarem. E da hora para outra sai cachorro até dentro da casa dos outros, né? E partiu para cima mesmo, ia querer brigar com o coitado do varão. Então, procurei dar um rapa nele, ele saiu pra lá. Mas você ainda tem que ficar esperto, viu? Por isso que é bom usar a focinheira, pra evitar. Mesmo que o outro não tava usando a focinheira. E aí? Olha lá o outro animal, olha lá os animais. É, vamos ver se o gato gostar de você. E aí, varão? E aí, esse bicho tá tudo? Barãozinho. Cobra dele, viu, Jacques? Deixa eu perguntar, você tem... Cobra comissão. Ele não é dessa, ele não é dessa laia sua, não? Vou mandar mensagem. Ei, você tem... Daquela lá? Até hoje. Eu já saí em tantos vídeos de chute. Eu acho que eu já até perdi a conta. Porra, tá chovendo como não, mano. Né? Gosta, né? Esse aí gosta. E eu falei que esse cachorro tá cheio de manhã de ser curto. E aí, Max? Ó o barãozinho aí, cheguei. Dando um rolê hoje. É. Ele tá de olho nos cavalinhos ali. Esse cavalo é perigoso essa corda, né, velho? Se passar um motoqueiro aqui, o motoqueiro passar em cima da corda dele puxar, é um capote, menino. Bora, nego. Bora, mano. Deixa os bichinhos aí. Ô, depois tiver o tempo, vai lá, mano. Nós pegar os outros, dar uma passeadinha.
Tô. Só marcar. Bora, Barão. Então, pessoal, essa é a rotina, né? Sempre eu pego os cães, levo eles para passear um pouquinho. E de vez em quando a gente se depara com alguns cães soltos na rua. E também cães de rua mesmo, né? Isso daí às vezes complica um pouquinho o passeio. E hoje mesmo o Barão tava com a focinheira, né? O ruim é quando o cão tá sem a focinheira e o cachorro aparece de uma vez e o cachorro acaba mordendo, né? Então isso aí é muito complicado. Então vamos embora tomar um pouco mais de cuidado, deixar os cães mais dentro de casa. É só sair na rua se tiver mesmo com guia, né? Senão uma hora pode dar problema. Cachorro pequeno, a gente dá um rapa e ele sai fora. O ruim é quando é cachorro grande, né? Quando é cachorro grande mesmo e parte pra cima, tem que brigar mesmo. E a gente raia com o cachorro e o cachorro não sai fora, ele não se intimida. E o pior também é quando o cão parte pra cima da gente. Vocês viram o Barão bem de boa, bem tranquilo, lá na mercearia, os meninos pegando ele e tudo, né? Isso daí é muito legal, o cachorro ser socializado. É muito importante essa questão de socializar o cão, certo? Tá com remela no olho aqui. Eita! Agora tá de manhãzinha. Você nem lavou o rosto, né, Barão? Nem lavou o rosto, nem escovou os dentes. Então, o legal de socializar o cão é isso. Dentro de casa, no terreno, assim, ó. O cachorro faz a proteção monstruosa. Na rua também, se alguém vir com algum movimento brusco, algo do tipo, né, pra cima, ele também vai, né, fazer a proteção. Agora, quando chega e ele vê que a pessoa é de boa, tranquila, tá junto ali e tal, a gente tá dando a permissão, cara, o cachorro fica de boazaço, né? Então, isso aí é muito legal, sem procurar mesmo controlar o seu animal pra você nunca ter problema, tá bom? Barãozinho na camisa e Barãozinho aqui. Gente, mete um like nesse vídeo aí. E aproveitando aqui, gente, mandando um abraço especial pra toda a galera aí de Salvador, né? Todo o pessoal aí da Bahia acompanhando a gente. Todo o pessoal também do Rio de Janeiro. A galera também de São Paulo. Um abraço especial. Um abraço especial a toda a galera que gosta e ama e cria a raça Chow Chow, né? Forte abraço especial pra vocês aí. Que também é uma raça que, infelizmente, passa por muito preconceito. Devido à falta de manejo correto, cruzamento sem pensar, né? Muita gente faz e depois tem problema com seus cães aí, tá bom? Então, gente, é isso aí. Até o próximo vídeo. Siga a gente lá também no Instagram, @franciscoborabrasil. E também, agora a gente instalou aí o TikTok, né? Eu tô começando a colocar alguns videozinhos lá. Segue a gente lá, tá bom? @franciscoborabrasil.ofc, oficial, tá bom? Então, um forte abraço, fiquem todos com Deus. Vou estar deixando a descrição desse vídeo. Segue a mão da tia. Senta. Aí. Muito bem, garota. Vamos lá. Senta. Isso. Muito bem, Leia. Vem. Senta. Isso. Muito bem. Parece um leãozinho. Mamãe, ela tem mais. Davi, Catarina. Chupa.